senhor presidente. Quero deixar meu protesto. Presidente, isso não é possível. Aqui na casa, senhor presidente, isso é impossível. Uma blogueira vir aqui. Pela ordem, senhor presidente. Com a sessão pela do ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Não está certo isso. Uma blogueira vir aqui para acabar com os trabalhos. Está tão perdida, senhor presidente, que